Que anunciou, já chegou o Halloween aqui no América Cursos e Viagens. E é claro, você que está curtindo o nosso programa, a partir de agora o bicho vai pegar. Olha para você ver aqui atrás, vocês estão em casa. Imagine que festa é essa. E é claro, a gente vai estar mostrando para toda a nossa região a festa do Halloween do América Cursos e Viagens aqui em São João da Boa Vista. E eu vou invadir porque eu estou... Eu também tô de... Eu tô bem, gente! Então vamos entrar na festa! Gente, olha só o espaço que a América Cursos e Viagens preparou para tantas bruxas ao mesmo tempo. Olha para vocês verem. Que festa maravilhosa, é a primeira vez que o nosso Conexão VIP vem cobrir essa festa, que bacana, né? Que é a festa do Halloween, nesse mês de setembro, melhor, de outubro, né? Mesmo Halloween é outubro, né, Wilson? É isso aí. Cadê? Quem que é? Existe alguma bruxa linda aqui ou não? Existe. Você é uma bruxa linda. Não, eu não tô... Você tá de nada hoje. É. Então você é uma bruxa... Amoitada, escondida, vamos dizer. É. Cadê a bruxa? Vem cá você. Faz favor. O que essa bruxa tem de melhor que as outras bruxas não têm? Emoção. É? Que legal. Tá gostando da festa? Muito legal. É a primeira vez que você vem aqui nessa festa? Hã? É a primeira. Você gosta de estudar no América, curso de viagens? Sim. É? Você vai entrar no trem fantasma com a gente daqui a pouco? Daqui a pouco. Tá bom, qual é o seu nome? Fernanda. Fernanda, com a gente no nosso Conexão VIP, manda aí. Eu quero uma bruxa que tenha uma vassoura que voe. Você, a sua vassoura, voa ou não? Por favor, vamos lá? Você pode me dar carona nela? Não. Não? Não. Essa vassoura voa, por favor. Vamos ver se ela voa. Não voa? Essa daqui só serve pra varrer? É. Então você tá varrendo, na verdade, né? Né. Então tá bom. Tem alguma bruxa que tem vassoura aí? Cadê as bruxas aí? Cadê as bruxas? Você, a sua vassoura voa? A sua vassoura voa? Voa? Não. Não voa mesmo? Não voa. A bruxa geralmente tem a vassoura que voa. A minha não quer voar. Você não viu aquela do Harry Potter? Ela voa. Não, essa daqui não voa. Essa não? Meu amigo, nessa festa do Halloween, aqui no América Cursos e Viagens, e o pessoal aqui, vocês duas, né? As duas, vocês andam sempre juntas? Vocês estão aqui pra assustar ou pra serem assustadas? Pra ser assustada. Assusta, né? Que legal, ela tá com uma batata Big B, né? Posso comer um pedaço? Pode. Posso? Tá gostosa? Tá. Então deixa eu pegar um pedaço. Já que nós estamos aqui... Que bom, batata, amor. Maravilha, obrigado, viu? De nada. Depois eu dou um saquinho pra você. Obrigada. Vou dizer uma coisa pra vocês que estão curtindo o nosso programa, é o seguinte, eu vou dar uma de radialista, de locutor de rádio, né? Recordar os meus velhos tempos, né?
E olha que de fundo, meu! Tá tocando um monte de música bacana aqui, você curtindo tudo isso aqui no nosso Conexão VIP, né? E a balada tá comendo forte aqui no América Cursos e Viagens. E você confere agora. Olha só a batida! E aí, tudo bem com você? Ah, estou ótimo. Você faz tempo que está aí? Faz um bocado de tempo. Agora eu quero fazer uma pergunta para você. Você está curtindo essa festa do América Cursos e Viagens? É o Halloween 2011, meu ave? É claro, Wilson. Quanto tempo para deixar o cabelo desse jeito? Muitos anos. Como é que vocês... O que que isso tem? Mistura do quê? Olha, isso aqui vocês é uma... passaram o quê? Isso aqui é uma progressiva de bruxa, entendeu? Progressiva de bruxa. É receita, é teia de aranha, com... Enfim, um monte de coisas. Tá certo. Muito olha, spray, agora muito eu vou spray. Falar uma coisa para vocês. Vocês se produzem para ir para balada, para ir para as festas, para um monte de lugar. E hoje vocês se... reproduziram, vamos dizer assim, né, parceiro? Claro, a gente quer estar linda, uma bruxa bem louca. É verdade. Você sabe que eu uso shampoo de laranja, né? Que olha o bagaço que tá meu... Vocês conhecem a Flávia do América Cursos e Viagens. Não vão assustar. Crianças não vão assustar. Por favor, filma aí que eu filmo você. Filma o nosso cinegrafista enquanto ele tá te filmando. Eu falei para as pessoas que estão em casa, para as crianças, não assustarem, que eu vou mostrar a Flávia. Eu não acredito. É, pode ser. Tudo bem, mas eu sou uma bruxa do bem. É verdade. Agora fala para mim. Eu quero que com você até ali, que eu tô adorando a decoração que foi feita aqui no América Cursos e Viagens. Eu quero dizer que é o primeiro Halloween que nós gravamos, que é o primeiro Halloween. Para mim é uma satisfação muito grande estar mostrando aqui o América Cursos e Viagens e saber que tudo que vocês coloquem a mão assim vira, é um sucesso absoluto. Parabéns! E como é que é isso? Juntar tantos alunos com um trem fantasma, uma discoteca para a rapaziada curtir, as bruxas. Hoje a bruxaria tá solta aqui. Tá. Isso mesmo, hoje a bruxa tá solta. Olha, esse evento é o segundo evento do dia. Nós fizemos de manhã para as crianças até 9 anos, foi um sucesso, a gente deixou a escola toda enfeitada. E agora para a noite nós vendemos 270 ingressos a partir dos 10 anos. E a grande novidade esse ano é o Trem Fantasma. O Trem Fantasma é fantasma mesmo. Eu ia procurar uma palavra diferente, mas nem achei. Olha, uma coisa eu vou falar para você. Hoje a gente vai rodar no Trem Fantasma, eu queria até que você chamasse aí. É, pra gente ir junto no Trem Fantasma, que a gente vai estar mostrando, né? Porque o América Cursos e Viagens tem feito coisas maravilhosas. Eu quero parabenizar vocês pelo sucesso aqui em São João da Boa Vista, não só aqui, mas em toda a nossa região. É, eu acho assim, olha, o América, como uma escola de inglês, ele tem que trabalhar a cultura. Então o Halloween é uma festa bonita, como você está vendo, mas a gente já trabalhou a semana toda, a gente veio trabalhando a questão da cultura, né? Por que do Halloween? As histórias todas que comandam, porque tem um fundo cultural bastante interessante. A gente trabalhou isso tudo com os alunos e hoje a gente está fechando com chave de ouro. Eu fiquei feliz, você tem certeza que você vai querer ir no Trem Fantasma? Eu vou, lógico que eu vou querer ir. Está preparado. Agora deixa eu te falar, o pessoal, na hora que eu saí de casa, assim, a Beth falou assim para mim, você não vai dar uma melhorada no seu visual? Eu acho que tá bom demais, porque se eu melhorar aí que vai ficar horroroso. Não, mas eu não sei se você observou que toda a equipe da escola, nós estamos hoje com... Nós contratamos um hair stylist bem bacana. Não, vocês teve que fazer isso, eu sou natural. Né? Não, nada disso. Mas você viu como as crianças estão bonitas também? Né? Obrigada por ter vindo mais uma vez. Viu? Gente!
grande intervalinho pro comercial agora, mas já já a gente volta com mais Halloween América 2011. Eu sou Oscar Filho e eu também estou na Conexão VIP.